Opa, salve rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo. Para quem não me conhece, eu sou o Carlos e como vocês viram na thumb, rapaziada, hoje nós vamos estar aqui faturando milhões no FIFA Mobile. Então já vai chegando deixando o like, vem aprender como faturar milhões, vou estar ensinando para vocês. E é isso, rapaziada, só bora aqui, bora pro vídeo. E agora vou ensinar aqui para vocês como faturar milhões, rapaziada. Recentemente, né, chegaram essas trocas de fundamento aqui no FIFA Mobile. E literalmente, rapaziada, essas trocas não estão valendo a pena, rapaziada. Por quê? Os jogadores estão bem mais caros do que elas. A gente pode ganhar do... Ó, as trocas de sentido são as trocas de sentido pode ganhar no mínimo a 520 dimas. 20 dimas não, 20 coins. Que coisa, mas tipo, não vale. Aí 120 mil coins. Aí 204, 1 milhão no máximo. 205, 1 milhão e 400. E do 106 tem cerca de, pode ganhar 2 milhões e 600, mas não é possível, rapaziada. Tá ligado? Tipo, aqui ó. Vai ganhar 1.300 coins. 1.107, não, 1.700, desculpa. 1.105, tu vai ganhar 700 coins. No máximo, rapaz, tem que ser só tudo mesmo, tu vai, pra tirar 1.400. Aí tu vai ser tudo, mas vai ser bem difícil. Aí aqui no de 104, bem difícil também tu tirar 1.000. No de 103, bem difícil tirar. No de 103 eu já não sei muito, mas eu acho que é bem difícil também, rapaz. As outras trocas aqui, na minha opinião, não vale a pena. É do 109, do 110, do 108. Acho que essas trocas não vale a pena, rapaziada. E eu recentemente, rapaziada, comprei uns 15 jogadores, rapaziada. Quase comprei 15 jogadores. Eu também não comprei mais, porque eu fiquei com medo de comprar mais coisas. Eu comprei pelo menos 15, rapaziada. E tô com eles aqui, rapaziada. E lá nós pode tirar 1 milhão em... 1.300.000 que jogou 102, né? 103, 106, desculpa, de novo. Mas então, rapaziada, eu comprei esses jogadores, né, pra fazer a troquinha lá, né? Mas tipo, eles subiram de preço e eu tô achando que tá valendo mais a pena vender do que trocar, entendeu? Aqui ó, tem o jogador 106 valendo 3 milhões. Então, rapaziada, é isso, parça, vou vender aqui. É bom ter até um jogador aqui no mercado para vender. Então vocês estão vendo aí, rapaziada, ó, quanto que nós tá. 200 milhões e 1.900.000 coins e 52, pô, mas pô, marca aí 1.200.000, não, 1.200.000 não, 1 milhão, só marca 1 milhão e 1 milhão, só isso, rapaziada, sei lá. Então vamos estar botando essas vendas aqui no mercado, rapaziada. Vamos ver quanto que nós fatura. É 100 minutos, rapaziada. Vamos faturar mais de 20 milhões. Entendeu, rapaziada? Então, rapaziada, se vocês tiverem esses jogadores, recomendo vocês venderem. Recomendo vocês venderem. Tá valendo muito mais a pena que vocês que vocês trocar, tá ligado, rapaziada? Ó, pra vocês verem que eu não tô mentindo, vou trocar, né? Troquei de 106 aqui, ó. Trocar um aqui, né? Troca de 106, ó. Vem de 105, 104, 103, 102. Eu não comprei cartinha pra esses. Pra esses não. Comprei dois 106 aqui, ó. Vou botar aqui o Laporte aqui, ó. Só se liga, vou com 1.300. Olha, tipo, perdi coins, perdi mais. É isso, rapaziada. Infelizmente é isso. Mas. Esse jogador 106, se vocês comprou, vocês não recomendo vocês vender, não recomendo vocês ficar fazendo troca, porque não vale tanta pena, rapaziada. Mas é isso. Os 105 lá também eu acho que não vale a pena. Acho que os 105 tá valendo bem mais caro no mercado do que ali, né, rapaziada.
pra vender. Tá acabando. Vamos faturar mais de 20 milhões. Ó. Tô aqui com 200 milhões e 3 milhões mil. É, 200 milhões e 3 mil coins. Não, 200 milhões e mil porra, não sabia explicar. É isso, vou botar até esse recorde aqui, pô. As trocas dele não vem. Aqui tá tudo no mercado, é, vocês podem estar vendo aí todo mercado vai vender, né, rapaziada? É isso, se eu vender esse fofanato também aqui, ó, ia ser brabo, mas né, não vende, vou ter que usar no meu time. Então, rapaziada, quando eu vender essas ordem toda aqui, rapaziada, quando eu vender, deixa eu ver aqui, não sei quantas ordens, mas é isso, quando eu vender, rapaziada, eu vou estar aqui voltando com o vídeo com vocês para ver quanto que não fatura de verdade, rapaziada, entendeu? Então, deixa o like, se inscreve no canal e já volto o vídeo com vocês. Eu voltei aqui, rapaziada, agora a gente vai estar aqui resgatando nossas coins, para ver quanto que ela vai ficar. É, vocês podem estar vendo aí que eu tô com 200 milhões e 3 milhões de coins. Então só bora aqui, ó, 20 ordens aqui vendida. E é isso. Aqui, ó, só os jogadores brabo. Isso, né, rapaziada? Aqui eu tinha até um pretizão pra caso eu queira fazer a thumb. Isso, deixa essa palhaça sair da tela. Saiu, agora aqui, ó. Isso. O bala tá resgatando tudo aqui, ó. 42 milhões, rapaziada. 42 milhões e vai dar 10, sei lá, 8 minutos de vídeo. 10 minutos de vídeo. Porra, rapaziada. Ó, e eu vou criar mais alguns aí, pô. Então, rapaziada, faz isso que é sucesso. Ó, gastei, deixa eu ver quantos nesse negócio de jogador aqui, ó. Gastei uma moeda. Mas é isso, rapaziada. É, hoje eu tô colocando aqui 42 milhões. Já posso garantir um jogador de graça e é isso, né? Resgata para 200 milhões e 45 milhões de coins. Então, rapaziada, não tem jeito mais fácil de você lucrar coins, pô. Tem que ser esperto, rapaziada. Tipo, vocês vêm aqui, pum, a digital vai. O jogador 72. Calma, 22. Vai lá, programa, bota os eventos. Esse, na. Bota os eventos que vem. Bota só isso. Aí tá aparecendo aqui, ó. Porra, rapaziada, tá vendo aí? O preço. Tipo, compensa. Não compensa, rapaziada. Tô ligado, pô. Fala aqui, ó, 600 coins, pô, fofanar, 600 coins, quantas coins ganhar lá mesmo? Quantas coins, cuidamento, e 500, rapaziada, então, tipo, compensa, não compensa, rapaziada, na minha querida opinião, eu acho que compensa, né? Se você tiver os jogadores, rapaziada, comprou pra fazer aquela 3 mil, fazer aqueles milhões, compensa mais vocês venderem no mercado, eu acho. É isso, rapaz. Vocês veem o preço dos jogadores, vê o preço que pode lucrar aqui no jogo. Jogadores, se como tu não queira arriscar para ganhar 200 e 600 mil coins, tu vai vender, rapaziada. Tu vai ganhar mais, tá ligado? Só você vem aqui e vê o preço dos jogadores, rapaziada. Vai ver o preço que vocês vai ganhar lá. E se o jogador valer mais, tu vende no mercado. Se valer menos, tu dá ele lá na troca mesmo. Então é isso, rapaziada. O vídeo foi esse, só pra nós ensinar um pouco vocês como fazer mais coins, tá ligado? E é isso, rapaziada. O vídeo foi mais ou menos isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. De coração. Tamo junto. Hoje não tem live, rapaziada. Avisando. É, hoje não vai ter live. Mas é isso, rapaziada. Vou assistir o jogo do Manchester City. Só bora que bora, vai tá rolando um vídeo aí, um videozão domingo também. Vou ver que eu trago um pra vocês, brabo.
E agora é isso, rapaz. Tamo junto. Valeu. É nóis. Fui.